para pôr uma gasolina. E aqui nós vamos colocar o cartãozinho. Já lhe pusiste a tarjeta? Não. Oh, ok. Por quê? Não, pues está bien, yo nunca la usé con tarjeta. Ok. One moment, please. Is it cold? Okay. Approved. Okay, lift the handle. E Supreme. E aí a gente coloca agora aqui. Enche o tanquinho. Não está muito vazio, então vai encher rápido. Eita. É. Já encheu e deu 10 doletas. Lá 10 doletas. Você quer o recibo? Sim. Um momento. E aí tá o recibo. Assim de fácil. 10 dólares e 11 centavos. 3 galões. Cabe 5. Então não tá mal. Bom? É isso aí. Assim de fácil. Pereira deve estar fome desse lado aí. Deve estar brigando aí ainda. E assim que ele acabar,